jovem aqui do meu lado é o Fabrício Oliveira, prefeito aqui de Balneário Camboriú, que está prestigiando a entrega aqui do Baturité Lounge House da construtora Embraer. E o Fabrício tem uma ligação muito íntima e forte com esse endereço, né, Fabrício? É um prazer poder estar contigo aqui. É um prazer também falar sobre um momento muito especial, a inauguração do edifício, que é a história, até o seu nome traz a história da cidade. Eu aqui comecei trabalhando, vendendo sorvete aqui nesse terreno, depois eu fui bilheteiro dessa casa noturna, que era o Baturité, promotor, gerente, fui um dos sócios, e agora estou como prefeito, então tendo a oportunidade de participar desse empreendimento, que com certeza conceitua o momento que a cidade vive hoje. Bom, o Baturité foi uma das casas noturnas mais conhecidas aqui do litoral catarinense, e principalmente de Balneário, né? E você, então, você trabalhou nela até quando? Eu trabalhei aqui uns 15 anos, mais ou menos aqui. Então, de fato, a história da cidade confunde muito com a história da casa noturna. Era uma casa, antigamente só tinha o Baturité, então era uma casa muito badalada, muito prestigiada. Ela foi, durou até 2009, 2010. E era uma referência aqui de Balneário, né? Ah, era uma referência de Santa Catarina, né? Muita gente vinha para cá para poder frequentar as noites do Baturité. Agora, como é que um curitibano virou prefeito de Balneário Camboriú? Pá, eu vim para cá de Curitiba em 1986, né? Um guri. E aí, vim trabalhar à noite, muito jovem também, comecei muito jovem. E essa oportunidade de lidar com jovens, com pessoas, foi me dando, então, essa bagagem, né, pelo gosto, não vou dizer da política em primeiro momento, porque até porque eu não gostava de política quando eu era adolescente, mas eu gosto de lidar com as pessoas. Encontrei na política um grande meio de transformação, fui vereador, fui secretário do município, já fui deputado federal, já ocupei a vaga de deputado federal e agora estou como prefeito aí para promover as mudanças que a cidade precisa. E como é que está hoje o atual momento de Balneário Camboriú? Eu sei que você acabou de assumir, como todos os outros prefeitos eleitos no ano passado, né? Mas já sabe que Balneário Camboriú é um dos destinos mais procurados pelos brasileiros, não só como veraneio, mas para morar também. Ah, com certeza. O que nós queremos aqui é requalificar a cidade. Precisamos de uma nova orla, né? Precisamos aqui, já estamos avançando para licenciar na parte toda ambiental de obra do engordamento da faixa de areia, para promover a revitalização da Avenida Atlântica, assim também como a Avenida Brasil, os nossos bairros acima de tudo. Balneário Camboriú tinha um grande problema das ocupações irregulares. Quando eu assumi, tinha 37 pontos de ocupação irregular, para que nós não deixássemos virar quase como uma Rio de Janeiro em alguns aspectos, né? Então, estamos trabalhando duro para isso, qualificando a cidade, requalificando os nossos ícones turísticos, para que cada vez mais nós possamos conceituar. Agora, os curitibanos são uma colônia muito forte aqui, né? Eu posso dizer que Balneário Camboriú é a melhor praia de Curitiba. Tá certo. Fabrício, parabéns aí à sua recém-iniciada gestão, a Embraer, a Tatiana, que é o Rodrigo, enfim, por esse belíssimo empreendimento. A Tatiana, o Rodrigo, estão todos de parabéns pelo conceito. A Embraer hoje é uma grande empresa em Balneário Camboriú, que consegue vender a cidade, vender sonhos, enfim, e hoje mostra isso com o empreendimento dessa altura, desse naipe aqui para a cidade. Aqui com a Sheila Mikaelsen, que é a gerente comercial da Embraer. E Sheila, a Sheila inclusive que nos apresentou há pouco o apartamento decorado aqui do Baturité Lounge House. Aliás, parabéns pelo empreendimento. Muito obrigada, estamos muito felizes aí em recebê-los aqui em mais esse empreendimento da Embraer, né? 38º empreendimento que a empresa entrega ao longo desses 32, 33 anos de história, né? E acho que ele vem coroar aí toda essa história, aí, todo esse legado que o senhor Rogério trouxe para a gente, né? É uma grande realização, uma grande felicidade e um prazer poder estar participando desse momento aqui também. O Baturité já chama a atenção de quem entra nele, já desde a calçada, né? Principalmente à noite. Ele é muito imponente.
A gente, cada empreendimento tenta se reinventar, né? E sempre preservando atenção aos detalhes, à exclusividade, realmente reforçando o padrão Embraed, né? Que já é reconhecido aqui na região e fora do Brasil também, né? Hoje é entrega oficial, mas ele já está ocupado, né? Já está ocupado. As primeiras unidades começaram a ser entregues em dezembro de 2016, então hoje já temos alguns moradores e muitos apartamentos sendo mobiliados, né? Então é um sucesso. E como é que estão as vendas? Muito bem, graças a Deus. Assim, a Embraed teve um excelente 2016 na contramão aí de todo o mercado, né? Claro, fruto de muito trabalho, muito investimento, treinamento e aqui no Baturité ele já é um sucesso, né? Já é um empreendimento consolidado. Né? Agora, as pessoas que adquiriram apartamentos aqui são de muitas regiões do Brasil, de muitos lugares, ou se concentram em alguma cidade? A gente tem uma característica dos nossos clientes, né, que elas são oriundos principalmente do interior do estado de Santa Catarina, interior do estado do Paraná e muito forte agora do agronegócio da região do Mato Grosso, né? Então aqui também tem essa mescla, aqui tem muitos casais jovens, né, tem muitos empresários jovens, enfim, em função até desse conceito mais contemporâneo, né, da arquitetura do apartamento, do empreendimento, da área comum. Então atraiu muito esse público, né? Volto a dizer, é um belíssimo empreendimento, né? Os detalhes são assim impressionantes, chamam muito a atenção. Já desde a entrada aqui nesse lounge, que parece que você está entrando num hotel 5 estrelas. Exatamente, né? Esse conceito muito internacional que a gente buscou trazer para esse empreendimento, né? Toda a área de lazer é assinada pelos juniors, né, que são muito conhecidos aqui, parceiros nossos já de longa data também. Então aqui acho que eles conseguiram realmente trazer a cereja do bolo, assim, nessa parte da decoração da área comum aqui, né? Ele é totalmente encantador, a gente se apaixona, né? Desde a montagem, que a gente acompanhou toda essa, cada detalhe, cada áreazinha foi ficando pronta, assim, é apaixonante. Aliás, as áreas comuns aqui são realmente uma atração à parte. Me diz uma coisa, qual é a metragem média dos apartamentos? O apartamento ele tem 183 metros quadrados de área privativa, sendo 4 suítes, toda a parte do living integrado, todos com vista para a praia plena, né? Todos os andares, desde o primeiro andar até o último, todos os apartamentos têm vista de toda a orla de balneário. Suíte com closet e banheira, né? Então é um apartamento perfeito, completo, né? Para toda a família. Né? Olha só, tenho o prazer de conversar com a grande anfitriã dessa festa de entrega do Baturité Lounge House aqui em Balneário Camboriú, na Avenida Atlântica, a Tatiana Rosa Secknell, que é a presidente do Grupo Embraed, que hoje está recebendo aqui muitos convidados para essa festa de entrega desse belo empreendimento em Balneário Camboriú. É o 36º empreendimento residencial que a Embraed, que esse ano vai completar 33 anos, né? 33 anos, dia 12 de setembro agora. Uhum. 12 de setembro, faz 33. Faz 33. Portanto, vocês entregam aí mais de um empreendimento por ano, né? Vem entregando ao longo desses anos todos. Em torno de três empreendimentos por ano, por aí. Agora, esse empreendimento, ele tem ele é um pouco emblemático, podemos dizer assim, porque ele se chama Baturité, que remete a uma das casas noturnas mais famosas aqui, não só de Balneário Camboriú, mas do litoral de Santa Catarina, né? Aqui nesse terreno é localizado o Baturité, que acho que muita gente conhece, acho que passou por umas 2, 3 gerações aí, né? A balada mais famosa de Balneário Camboriú. E a gente quis dar um tratamento VIP, traduzir isso da melhor maneira, da maneira mais atual, né? Em toda a decoração de interiores e concepção do produto que tem aqui. Tem várias referências aqui ao Baturité, né? Tem. Assim, na decoração de interiores, né? Tem algumas referências.
a parte do salão de festas, o prédio inteiro, na verdade, a gente fez ele uma ambientação mais escura, uma iluminação mais baixa, que relembra mais, que dá essa atmosfera mais de balada, de... As músicas que tocam no, nas áreas de lazer e no hall de entrada são uma música mais lounge, mais contemporânea, que faz a gente lembrar do Baturité, né? Inclusive os DJs hoje parece que eram do Baturité, né? Sim, a gente fez uma pesquisa e falamos inclusive com o nosso prefeito hoje, o Fabrício, que trabalhou muito tempo no Baturité, ele ficava na portaria dizendo a pessoa entra ou não entra e tal, tinha o carimbinho, né? Então ele ajudou bastante a gente a fazer a seleção musical e a contratar os DJs que naquela época tocavam as músicas que fazia a turma se agitar, né? Agitava a noite aqui de Balneário Camboriú. Exatamente. E tem algumas referências, inclusive em detalhes pequenos, por exemplo, no chão dos elevadores, tem umas reproduções de notas musicais, né? Sim, o nosso trabalho é muito artesanal, né? A gente que faz a produção do nosso... A gente tem um ateliê de gesso, ateliê de marcenaria, ateliê de mármores. Então, a gente procura sempre trazer, em todos os lugares que o cliente anda, que ele circula, a gente traz um valor, um significado, alguma coisa que traduza o ambiente. Então, nos halls privativos dos apartamentos e dentro dos elevadores, a gente replicou as notas musicais. Claro que estilizado, né? Não nota... A gente procura fazer as coisas mais do nosso jeito, assim. A Tatiana é uma jovem executiva, né? Filha do fundador da Embraer, que é o Rogério Rosa. E a empresa hoje, quer dizer, ela faz 33 anos, como você disse, em setembro, né? E hoje é uma das principais construtoras aqui de Balneário. Sim. A gente procura dar sempre o nosso melhor, né? E isso faz com que a gente... se destaque perante todas as outras, tanto em volume de obras quanto em qualidade de produto, de projeto e também com o tratamento do nosso cliente depois que ele faz a compra e antes da compra também. Tatiana, vocês têm mais 3 lançamentos esse ano, né? Temos mais 3 lançamentos. Temos o New York, que vai ter 51 andares, que é no coração da cidade, na Avenida Brasil com a Alvin Bauer, do lado do shopping ali. E temos o Windsor Village e o Hamptons Village, que são apartamentos menores, um pouco mais da Brasil para a terceira, né? Que é um ticket médio aí de 1.200.000 por aí. O último lançamento de vocês que eu estive presente aqui foi o Serendipity, né? Que foi no ano passado, né? Foi Serendipity, totalmente vendido, sucesso de vendas. É uma região muito legal da cidade, um produto campeão, assim. Parabéns, então, à Embraer, a você, né? Ao Rodrigo, seu marido, que também é diretor, né, da empresa. Sim, meu grande companheiro, anjo da guarda. Uhum. E a toda essa equipe competente que você dirige. Sim, sim. Sem eles, nada disso acontece. Isso é tudo... As pessoas é que fazem a Embraer. Nosso time é muito forte e muito competente. Agora, a última vez que eu estive aqui, que eu te entrevistei, você me falou que a Embraer estava querendo subir a serra em direção a Curitiba, né? A gente tá de olho em Curitiba, sim. Esperando a boa oportunidade aparecer na nossa frente. A gente já está de olho. Legal. Parabéns, então, mais uma vez aqui pelo empreendimento. E parabéns a Balneário Camboriú, né? Que é uma cidade que está se destacando há muitos anos já no Brasil, como uma cidade com uma qualidade de vida muito boa, né? Com grandes empreendimentos imobiliários. Sim, sim. A gente tem o grande prazer de dizer que nós somos o quarto IDH do Brasil. Né, muito, a terceira melhor cidade com praia para viver aqui no Brasil também. E a gente adora estar aqui. O clima, a gente tem uma perspectiva muito boa agora com a nova prefeitura, de muitas coisas acontecendo, muita coisa boa acontecendo na estrutura da cidade aqui. Então a gente já ama Balneário Camboriú, vamos amar muito mais e para poder receber cada vez mais turistas e tratar eles da melhor forma possível. Olha, eu tenho o prazer de conversar com uma dupla aqui de Balneário Camboriú, que são conhecidos como os Júniors, o Moacir Schmidt Júnior e o Sálvio Moraes Júnior, da Casa Design,
que são os responsáveis já há muitos anos pelos projetos interiores dos empreendimentos em Braed. E neste aqui, no Baturité Lounge House, eles assinam as elegantes e luxuosas áreas comuns, né, aqui do empreendimento. Primeiramente, parabéns, porque o prédio realmente impressiona muito aqui pela, já na entrada. Exatamente. E é uma nova fase da construtora, eu acho que mostra todo um lado contemporâneo que as pessoas não conheciam. É um potencial, mostra a estética atual, eu acho que o mundo tá se desenvolvendo para isso, para essa estética, esse olhar urbano, e é isso que a gente trouxe para esse projeto. Legal. Agora, vocês incorporaram bem o estilo Embraer de viver, não é, Júnior? Sim, a gente conseguiu captar muito bem o que eles desejavam para o empreendimento. E uma das premissas que a gente teve sempre no projeto era não perder a identidade da Embraer. Porém, a gente conseguiu manter a identidade da Embraer, mas acrescentando as nossas características de projeto, que é um lado mais contemporâneo da visualização disso tudo. Nessa contemporaneidade que a gente trabalha, a gente trouxe todos os elementos que a gente vê aqui, que são os revestimentos, as texturas que a gente trabalha, o mobiliário, que é extremamente contemporâneo, com uma atmosfera um tanto quanto clássica. Eu acho que é isso que é interessante para o empreendimento. É captar a essência do cliente, que seria a Embraer, mas trazendo a nossa identidade, que é um visual jovem, que estava no briefing do projeto, visual jovem, atual, contemporâneo. E acho que a gente conseguiu resumir isso muito bacana, muito bem. E a gente está super feliz com o resultado. Quando eu cheguei aqui, eu já fui fazer uma visita e as áreas comuns são muito grandes, né? Não sei qual é a metragem de área comum. É, nós temos mais de 2 mil metros quadrados, eu acho, de área comum, né, Júnior? Então, oferecendo todo o conforto e tudo que a vida hoje contemporânea pede aos clientes, né? Nós temos beauty space, nós temos spa, nós temos sala de massagem, sala de jogos, um hall incrível, 3 salões de festa, sendo um gourmet. Então, é uma estrutura, na verdade, que a pessoa preza por segurança e por conforto dentro do seu empreendimento. Então, quem está comprando um Embraer hoje, um Baturité, está comprando também esses quesitos. Aliás, aqui já no hall de entrada tem uma parede aqui já à direita, dourada, né, com fios de ouro, né? Uma coisa que vocês fizeram assim. E tem também aqui na sala de... Salão de festa. Né? Esse foi o que a gente trouxe de referência, que a gente sempre traz de tudo que a gente conhece. E esse revestimento, ele traz esse ar de sofisticação que a Embraer pede e precisa. Mas com as linhas que a gente trabalha, por exemplo, no salão de festas que tem as linhas mais geométricas, esse trabalho mais sextavado, que eu acredito que faz esse mix que a gente precisava aqui. Do jovem, do bacana, do contemporâneo, com o mood, com a atmosfera Embraer. E um dos decorados aqui também é de vocês, né? Exatamente, um dos decorados é nosso, foi vendido na primeira semana de entrega, a gente ficou super feliz. Porteira fechada? Exatamente, hoje o povo não consegue visitar. Mas foi um projeto incrível e a gente tem, na verdade, que reconhecer muito o talento da Embraer, o olhar específico da Tatiana para esse tipo de empreendimento que eles investem muito. Então, é um apartamento muito fácil de ser comercializado. Parabéns a vocês mais uma vez. É prazer em revê-los aqui. Prazer é nosso. Prazer é todo nosso. Muito obrigado.